Eu gostaria de dar uma palavrinha com Deus. Você tem hora marcada? Querida, eu sou o diabo. Bela Vista. Qual o motivo da visita? Os homens. Terry, aconteceu alguma coisa? É só o início de uma nova era. Chegou a tão esperada hora. E um furo exclusivo de nossa repórter Raquel Brackman. É isso mesmo. O príncipe das trevas fundou a sua própria igreja na Terra. Tá me procurando? Sim, senhor. Me chama de você. Eu apresento a vocês agora o Satan Night Show. Ela usou a gente, usou meu corpinho pra virar repórter, usou a sua apaixonite aí pra virar diretora. O que você tá pensando em fazer? A gente quer ela de volta. A Raquel. Que maus ventos o trazem? Os ventos da expansão imobiliária. Ah. Se incomoda? Como é que estão as coisas? Esquentando. Os homens precisam sentir medo. Vocês estão falando de queimar pessoas ao vivo na TV. Deus deu o pão, o senhor dará o circo. Preciso falar com você. Por que o diabo enlouqueceu. Fogo quando rolam os festivais. Cobertura. Os homens não são fiéis, filho. Por isso criei os cachorros. In the movie National Treasure, the good guys in the movie use Google and the bad guys use Yahoo. For this and more movie facts, click on more videos.